Família da Granja Sítio Novo Lá, minha gente, mais uma vez estamos recebendo aqui a Armatriz F1 da São Roque, nosso amigo Júlio, está trazendo aí a Armatriz. E a gente adquiriu dessa vez uma quantidade de 20 animais, vender tanto coberta como sem coberta, que elas vieram no tamanho de monta, né? No peso. E aí, os seus animais, vocês vão curtindo, compartilhando, ativando o sininho aí. Bora desbarcar. As matrizes F1 do povo, com exclusividade da São Roque, do Paraná, aqui na Granja Sítio Novo Lá. Tó, tó, tó. Vocês acompanham o vídeo. Eu peço para vocês deixar aquele like para fortalecer o nosso trabalho, para nos motivar, tá mostrando para vocês aí nossa lida diária no nosso canal. É muito importante quando vocês deixam o like, quando vocês comentam, compartilham. De verdade mesmo, meu povo. Deixa o like para fortalecer a família. Bora crescer junto? E a gente depende de vocês, viu? Para movimentar e representar a suinocultura no nosso Nordeste. Tá chegando aí, ó. São 20 F1s. De Landrás com Lajoado. Consideradas as mães suínas do mercado, com alta produção, viu? Viajará aí muitos quilômetros. Vocês dão um Google aí, viu? Do Paraná para Garanhões. Garanhões, Pernambuco. Que é a nossa terra, né? Onde a gente mora. Júlio, quantos KM para chegar até aqui? Rodada até agora? Até agora deu 4 mil. Fazendo uma entrega hoje. Eu comecei em São Paulo. São Paulo, Minas, Bahia, aí eu vim para Pernambuco. Respeitar os meninos, viu, meu povo? Aqui eu vou Bahia e Ceará. Respeitar os meninos. Os meninos cortar aí a estrada, levando genética suína. Roda bastante, viu? Movimenta aí a suinocultura no nosso país. E o arroba do suíno tá na crescente, viu? É a hora de investir. Gosta de ver, olha aquele pé tranquilinho lá em cima, ó. Top. Uma duroquinha aqui.
amigo, vamos ficar na baia agora para pegar mais, né? Ai. Será que o tio já pegou um? Vamos cortar aqui, né? Aí, meu povo, as meninas aí, ó. Couro branco. Aí é a fábrica dos branquinhos, viu? Pega mais, pensa que tem 6, ainda falta mais um bocado. Pensa que tinha vindo 7, foi 6, não foi? Falta 14. Tá lá, ainda tem 14 lá. E agora, Thales? Rapaziada, segunda rodada agora de suíno. Vamos levar, né? Levamos 6. Vamos levar outras agora também. Vamos embora. Leva a pranchinha, tá aí, né? Já acho que cabe 8. Não? Vou pegar mais um. 72. O menino procurando o código aqui das marranhas. Da própria granja, como a SR-1710, a SR-900, que é um cruzamento Pietranco Duroc, cada uma carrega suas características e seus cruzamentos, como trabalha com a Landras com Lajuaque e trabalha também com a Landras P.O., Lajuaque P.O., Pietra P.O., Duroc, top, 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 meu povo. E granja City de novo lá, só surfando. Na Rancho. Produzir com qualidade. Agora, Paulo Sérgio, olha lá pra você, viu? Um plantel de luxo. Olha, se eu fosse começar agora, eu lhe compraria 5F1 junto com o Pietrão P.O. Os Elite. O pessoal que segue nosso canal, ele sabe. No caso, nessa baia entra assim. Eu tenho que falar, Pedro, para não passar tudo lá para baixo. Entra só duas nessa baia aí, só duas. E a outra baia tá fechada aqui. É só duas nessa. Deixa entrar tudo, vai lá, pode deixar tudo, vai tudo para lá. Vou ver, né? É, melhor. Vai.
esse ano. Vai correr, garoto. Descansar, menina. Tomar uma alguinha. Aqui tem quantos agora? 8, aí bota 2 pra cá, pra fechar logo esse morro. É, tem 1. Bota 2 aqui, pra fechar logo o outro, pra não ficar abrindo nada. Lindas, viu, Paulo? Top, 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 viu, Paulo? Coisa linda. É 2. Bora. Aí sim, Silvânia. Bora, rapaz. Bora, senão o Teju vai atacar. Eu não queria, né? Não vai pra ir pra aí. É. Bora, senão o Teju vai atacar. Bora, dormir. É, dormir, dormir. É. Vou ver que eu tô vendo aqui. Ah, eu desço lá, tem muito parafuso, né, viado? Mas botar boca, boca. Tem muito prego. Se botar. Tudo bem, tudo não é bom. Não, pior. Nasceu novas gatinhas na granja, foi? Com raposa. É só comer as coisas. Botar o rabo ligado ali. Quero ver? E a câmera aí, ela vai bem? Diga a pessoa, Paulo Sérgio, o que aconteceu hoje de manhãzinha aqui na granja? Aconteceu um mistério aí. Amanheceu de manhãzinha um porquinho com as patinhas comidas, mas não sabe o que bicho foi. Foi o timu, só a raposa. Aí a gente vai botar uma câmera pra pegar o bicho. O rádio vai espantar. O tio não come. Umas perninhas gordinhas aqui, ó. Tão bonitinho, filhote daquela do meu povo. É fião que tá com 13 bacuri. Agora ficou 12. Santo já inocentou, viu, tio, viu? O que tá acontecendo? Será que tá criando tio? Mas vem que é? Ué, meu povo, filho da galeguinha. É pouquinho filhinho que ela pare. Só pare um dessa vez. Ela sempre para aqui com os porquinhos. Ela jura na vida dela que ela é mãe dos porquinhos. A gata galega, não tem? Ela colocou aqui no lote da CP White. Dali, meu povo. Tem um pintadão lá em cima, um Pietra Rodoró, que ele é o mesmo cruzamento aqui da granja. E tem uns pintadinhos que a gente levou pra o Ceará. Você viu, Paulo? O Pietra Rodoró, que o mesmo cruzamento que a gente faz aqui na granja, né? Ainda acha que tem algumas disponíveis? Tem muita gente que já encomendou, não foi, Paulo? Vamos trabalhar. O outro tá na mão. A gente tem no nosso cruzamento, a gente tem o Pietro Ferro. Tem um duro pior pra cruzar, tem o talo importado pra tirar a capa de revista.
muita gente procurando engorda, tá sentando as marcas de fazer engorda. É verdade. Ô meu povo, eu vou falar uma coisa pra vocês. Quando vocês compram um leitão e vocês engordam, vocês ganham 30%. Quando vocês têm as próprias matrizes de vocês e engordam o leitão de vocês, aí é a hora do dinheiro, né, Paulo? Um manejo bom pra não ter perda. É, agora tem que ter manejo, viu? Hora de investir, viu? A suinocultura tá quente. Produtor, meu filho, esse é o momento, viu? Vamos lá, descarregar. 7, 14, 21, 6 e 30. Pode ir lá levar primeiro, depois nós. Vai levar, os documentos aí. Vou passar mais uma. Vamos lá, vai só. Simbora, rapaziada, leva uma bichinha agora. Já viajaram 4 mil quilômetros até aqui. É muita viagem, né, Fábio? Dá pro sinal daí pro menino. Dá licença, não. Chama. Chama. Parceria que deu certo, meu povo. Já faz tempo que a gente comprou nossa Rock, né? Pessoal, a paisagem, onde a gente trabalha. Se tivesse rancho, ele tinha feito, né? Se tivesse rancho, eu achei que tinha gritado tudo. Foi ruim. Eu digo, agora eu fico com o peixe para valente mesmo. E a calça segura. Segura. Antes eu só tava fazendo medinho para vocês. Sim. Só um medinho. Só um medinho. E eu só não dei um cavalo de pau por causa de quem? Por causa do galo. Sim, se não era um zerinho que a mulher ia dar, viu? Ai. Me segurei. Meu pai ali atrás disse, eita Maria, meu Deus do céu. Mas sabe, viu? Só foi pra dar um susto em mim. Deixa aqui, deixa aqui. Olha o que eu pego. Vai, Daniel, vai pra lá. Eu tô aqui, vá. Bora, garota. Thank you.
E aí, Thales? Não falou assim, né? É, rapaziada. E aí, equipe? Deu trabalho? Um pouquinho. As 20. Nada, né? Vai pegar lá. Aí, as 20 marranzinhas. 10 aqui, 10 do outro lado. Agora é bonita, viu? Quantas porquinhas bonitas da. Ué? Top. Só pra eu dar aqui que é medo nas unhas, mas. Vem, menino, se levanta aí. Vem aí. E do outro lado as 10 também. Bom, família, mais uma vez aqui com o Júlio. Dessa vez ele trouxe 20 marrãs, em bom estado, como sempre, né? Ele trabalha com responsabilidade, cuida dos animais bem. Chega para mais aqui os animais excelentes. Júlio, muito obrigado. Obrigado você, Paulo. Uma boa sorte, Deus abençoe. Tamo junto. Tá tudo certo. Valeu, gente. Obrigado, viu? Um abraço. Vocês vêm aí com a gente, que a gente vai mostrar a matriz da loja. Né, Paulo? E aí, família da Grécia, esse povo lá. Minha gente, mais uma etapa aí das matrizes F1. Chegando na nossa granja, graças a Deus, com muito esforço, muito trabalho. E agradecer também ao nosso amigo Fernando, que conseguiu essa máquina para nós desse tamanho aí no peso de monta. E agora, vocês que não comprou, cuide que acaba rápido. Quem comprou, agradecer a todo mundo que vamos entregar. Tá aqui nesses 20, 30 dias estamos entregando as cruzadas. A gente trabalha com hora na fase de cruzada e na fase do ponto de monta. Como vocês estão vendo aí, ó. Então vocês estão vendo aí o rebanho de Nenoro, né? Vamos lá fazer o manejo, fazer a vacinação. Vamos cruzar as bichonas, viu? Top. Fernando, meu amigo, muito obrigada, viu? Agradecer a Fernando, todo o pessoal da São Roque também, né? Vamos escolher aí com um gosto para mais a matriz. A parceria da gente, uma parceria de muito tempo já. Graças a Deus, estamos aí. 20 matrizes para trabalhar. Mostrar o resultado na casa de vocês que adquirir aí. O resultado, quantidade de leite tão boa. Aqui nós temos o Duró. Nós, na verdade, nós temos dois Duró. Nós temos o importado e tem o nacional. E temos o Pietran ali, que é o Chico. E temos o nosso Landrado, que é da mesma granja da São Roque também. Né? Vocês que escolhem aí qual é o produto que quer cobrir essas máquinas aí. É? Não tem como dar errado o negócio desse? Oh, tem bom, viu? Muita alegria mesmo, viu? Quem conhece nossa história aí, que vem acompanhando nossos vídeos, sabe da nossa luta e também sabe da nossa conquista, né? Aí, ó. Aí fosse muito trabalho, viu? Carrada, 20! Se não quiser para o meio, vem aqui. Ô, Paulo Sérgio, o pessoal faz o quê? Puta, compartilha, ativa o sininho. E até o próximo vídeo.